Tem um violão que é pras noites de lua, tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, meiga senhorina. Vem morar comigo, doce meiga senhorina. Vem morar comigo. Obrigado, meu Deus. Gente, meus amigos, meus familiares, esses quase 14 dias eu vi uma experiência muito difícil e muito linda com Deus. Deus me devolveu a vida. Eu estive na frente da morte. O Pai do Céu segurou na minha mão e disse: estou contigo. A fé. Por isso que eu fiz questão de falar isso para vocês e falar, dizer para vocês isso. Do Covid. Esse vírus mata. Ele não é brincadeira. Ele existe, ele é de verdade. Não vamos brincar. Não vamos sair fazendo. Eu também pensava que não pegaria. Peguei. Sofri muito. Pedi a Deus. Três coisas que eu pedi a Deus. Lá na cama do hospital. Para que eu pudesse, para que ele pudesse me dar a chance de viver de novo, para eu poder criar minhas três filhas, ter minha família de volta e poder cantar Senhorita de novo. Foi muita oração. Toda a equipe desse hospital foi muito, mas muito comigo. Oração. Todo coração que me fazia, colocava um coraçãozinho. Porque eu descobri que no Covid o que mais dói é a solidão. O que mais deixa triste é a gente não estar perto de quem a gente ama. Eu quis falar isso para vocês, testemunho, falar isso para vocês. Papai do Céu me deu a vida de novo. E eu digo para vocês, Deus existe, Deus é rei, Deus pode todas as coisas, e Deus vai curar você, receba essa palavra, porque Deus me cura. Muito obrigado a todos os profissionais do Autocamp, muito obrigado. Todos os meus, todos os profissionais, todos. Agora, como eu pedi a Papai do Céu para me cantar a música que eu amo, eu vou cantar para vocês a música que eu amo. Minha amiga senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Você jamais me perguntou de onde venho e pra onde vou. De onde venho, não importa, já passou. O que importa é saber pra onde vou.